Vamos lá, documento acesso aos bastidores, aqui no mapa mostrando para vocês, está na cidade de Ática, bem no centro do mapa, né? Aí tem essa cidade gigante, enorme, tem até uma águia aqui que você pode fazer viagem rápida. E está aqui no anfiteatro, ó. Vou mostrar para vocês exatamente aonde no anfiteatro. Aqui é onde a galera fica para assistir, aqui é um altar de sacrifício. E você entra nessa porta do meio e vira à direita. Vai estar exatamente aqui. Não está aparecendo para mim porque eu já peguei, tá, galera? E se é a primeira vez que você vai aparecer aqui, com certeza você vai ver. Se for a segunda ou terceira vez, não tem problema não, que ele aparece. Só depois que você pega que ele não aparece mais, como é o caso agora. Se você tiver com alguma dúvida em relação ao jogo e procurando algum outro documento, é só dar uma olhada na nossa playlist de documentos do Assassin's Creed Odyssey, que tem todos aqui. E qualquer dúvida, é só deixar nos comentários que eu respondo a todos, galera. Até o próximo. Valeu!